Galera, escutem bem o som de tração do trem série 1000 do metrô de Brasília. É um vídeo curtinho que vai pro meu canal. Olha aqui, ó. Olha aí. Ele tá perguntando qual é a estação. É a Taguatinga Sul. Mas só pra saber. É a próxima. Isso. Só pra mostrar pra vocês o sonzinho de tração. Curtam aí. Ah, moleque. Estou em cima do motor aqui. Nós estamos aqui sentados em cima do motor de tração aqui. E parece que ele tá dando alguns solavancos aqui. Caraca. Eita. O bicho hoje tá bravo, hein? É isso.